Oh, para de jogar, começou. E aí, pessoal? Beleza? Ricardo Pimenta, como vocês estão? Espero que estejam muito bem. Galera, hoje vou trazer um vídeo especial para vocês falando de animes que foram cancelados, cara. Sim, está achando que o anime foi anunciado, ele pode continuar? Não, querido. Esse pode quebrar um contrato, pode acontecer alguma coisa, pode acontecer muita coisa ruim. E hoje vou trazer 7 animes legais que eles iriam lançar e foram cancelados, cara. Infelizmente, só título bom que a gente nunca mais vai ver. Não vai rolar anime mais, cara. É uma lista triste, mas eu tenho que trazer pra vocês, cara. Você talvez tá esperando um anime e não sabe que ele foi cancelado, cara. Infelizmente. Mas antes de qualquer coisa, eu queria dar um salve a todo mundo do Rio de Janeiro. Todos os cariocas, cara. Uma salva de palmas a todos os meus inscritos. Todos aqueles que me assistem, que tá no canal aqui, cara. Todo dia, né, cada vídeo, eu vou trazer agradecendo um estado. A gente já falou de São Paulo, agora do Rio, e assim a gente vai. E para que seu estado ganhe um salve, diz aí embaixo nos comentários qual estado você mora. O estado que vocês mais deixarem, eu vou mandar um salve no próximo vídeo, cara. Agora é o salve dos cariocas, cara. Parabéns a todos os meus inscritos. Primeiro anime que infelizmente foi cancelado pra sempre foi o anime Young Again, galera. Esse anime fantástico e isekai que era muito bom. Antes de eu te explicar por que foi cancelado, galera, esse anime é um anime isekai que conta a história de um prota que ele era muito correto, ele fazia as coisas certinhas e um dia ele morreu. Ele já acordou no mundo dos deuses ali, uma deusa falando com ele que ele ia reencarnar em outro mundo sendo um herói. E ele ia vencer várias criaturas, sabe? E ele ia vencer vários monstros. Basicamente, um anime isekai muito bom. O protagonista segura uma katana, uma espada e tem várias outras menininhas. Parecia um anime que faria muito sucesso, inclusive tem sua light novel. Porém, aconteceu uma coisa que eles não imaginavam. O autor, ele gostava de criticar chineses e coreanos. Eles entraram no Twitter do cara, o cara metia a ripa, falava muito mal desses países, dessas pessoas, criticava pra caramba, ele meio que era contra essas pessoas. O que era ruim, porque o grande público que consome anime mundialmente é a China e a Coreia, principalmente no Japão. Você vai pensar, pô, Brasil, Estados Unidos, mas a maioria é pirata, né, meu filho? Então me poupa, né? Lá na China não, eles consomem oficial, então dá lucro de verdade. Então, eles viram que o autor estava falando mal dessa obra, né? Falando mal dos chineses, eles decidiram cancelar esse anime porque ele iria flopar. Eles iriam, como fala, boicotar essa obra por causa desse cara. Decidiram não mais fazer o anime. Se você quiser, você pode ler a light novel, tá lá, né? Mas o anime nunca mais você vai ver. Infelizmente, uma obra que seria fantástico. Mais um anime que foi cancelado, que era Tokyo Babylon 2021. Um anime que prometia ser um anime muito legal, com sobrenatural, drama, vários garotinhos lindos ali, situações românticas, umas coisas bizarras. Vale a pena você conferir, mas não vale mais porque foi cancelado. Por causa de plágio, cara. Essa obra que seria, sabe, muito interessante, foi colocada em um estúdio. Eles lançaram um trailer, chegou a sair o trailer na internet, porém ele foi apagado. Não acha esse trailer na internet mais, porque ela foi um plágio. Eles começaram a plagiar ali o estúdio, né? Vários roupas, várias coisas dos personagens, cara. Os caras sem noção. Em vez deles criar um traje novo, não. Vamos copiar, pegar outros animes aí e imitar o mesmo traje. É mais rápido, né? Então eles foram descobertos, né? E esse projeto foi cancelado. Infelizmente, não vai rolar mais esse anime. Infelizmente mesmo, seria uma obra muito boa. Eles disseram que vai levar para outro estúdio, né, para fazer. Porém, com esse estúdio, essa obra não será mais feita. Outra coisa que eu vou deixar para você no comentário fixo, esse trailer. Eu ainda não achei, tô curioso para assistir. Vou entrar nesses sites aí, sabe, proibidão, né, que a gente sabe, que é difícil de entrar, que eu não posso falar o nome aqui. Vou procurar para vocês assistirem esse trailer, cara, porque eu não achei no YouTube mais, porque foi cancelada essa obra. Por que foi cancelado? Plágio, cara. Copiação. Tá achando que é igual no Brasil que você pode piratear? No Japão a coisa é muito séria, cara.
Outro anime que também foi cancelado do nada, esse aqui a gente não tem informação porque ele foi cancelado, é muito bizarro e misteriosa essa situação, porque, tipo assim, os caras cancelou o anime e não falou mais nada. É o anime Savannah Game. Essa obra já tem um mangá dela, né, faz muito sucesso. Devido à grande venda desse mangá, eles decidiram fazer um anime em 2011, cara, a gente tá em 2021, 2022, já tem mais de 10 anos, os caras decidiram lançar um anime pra 2012, porém, nunca mais falou mais nada, os caras foram na mídia, lançaram essa obra, falaram que teria anime e depois nunca mais falaram nada, cara, é uma situação muito misteriosa, quando eles perguntam os autores ali, todo mundo que é responsável, ninguém sabe explicar por que que não vai rolar e todo mundo ficou calado, cara, será uma situação de mistério? Alguém morreu, aconteceu alguma coisa, porque eu não entendi, é uma obra muito boa, com muito sangue, conta a história de um protagonista ali, que ele foi convidado através de um e-mail para um jogo mortal, onde esse protagonista ele entra no jogo mortal ali, de vida e morte, com muito sangue, várias criaturas bizarras, juntamente com seus amigos, então uma história boa, que daria sucesso, que ninguém nunca mais falou nada, cara, bizarro, hein? Outro anime que também foi cancelado foi o anime Ninja Ressurreição, cara. Esse anime de 1998, sim, cara, um anime bem antigo, mas fez muito sucesso seu OVA, ou filme, né? Que foi tão grande esse OVA, que é basicamente um filme. Inclusive, quiser assistir essa obra, tá no YouTube, procura aí, Ninja Ressurreição. Vai estar lá pra você assistir gratuito, porém, infelizmente, não tem legenda. Então, se vira nos 30 aí. É um anime bem antigo, que fez sucesso, e eles anunciaram que teria uma continuação com vários episódios pra televisão. Infelizmente esse projeto, tipo assim, eles anunciaram, mas nunca foi pra frente. Eles cancelaram a produção deste anime, infelizmente. Na época fez muito sucesso, um anime com muito terror. Tinha umas cenas picantes ali, mostrava algumas cenas das mulheres. Tinha criaturas que matavam pra caramba e vários samurais. Estilo, a gente pode ver, Vinland Saga. Basicamente naquela pegada, porém, se a gente ver o OVA bem antigo. Mas seria muito bom ver essa história animada nos dias atuais. Infelizmente o projeto não andou pra frente e eu acho que esse aqui nunca a gente vai ver uma continuação, somente no mangá. Outra obra que também foi cancelada foi a Tattoo Paragate, que seria um anime em formato de filme de duas cantoras russas. Olha que treta, duas cantoras russas famosas que eles iriam adaptar para anime num filme e as duas cantoras brigaram. Sim, na vida real, elas brigaram com o seu diretor ali, com o cara que produzia elas ali, e elas decidiram cancelar o anime, cara, o filme ali no meio do projeto. Infelizmente, essa obra era 2004 e até hoje nunca mais a gente vai ver essa obra porque rolou uma treta, eles brigaram feio e elas decidiram não produzir mais anime, cara, de duas cantoras russas. Será que ia valer a pena, cara? Eu ia assistir porque elas são bonitinhas na capa aqui, mas será? Será que seria bom, cara? Não tenho certeza. Outra obra que também foi cancelada foi Eclipse Genesis, uma obra que conta a história de um mundo pós-apocalíptico que tem uma mulher juntamente com a humanidade lutando contra as máquinas, estilo Ghost in the Shell, Matrix, basicamente a guerra entre humanos e máquinas. O anime parece muito bom, foi anunciado para 2008 num painel ali no Japão e não saiu do papel até hoje, cara. Sim, essa obra que era muito boa, inclusive tem um filme, saiu mais projetos, vou deixar o trailer pra vocês dos comentários fixos, vale a pena vocês conferir porque é muito, mas muito bom. Infelizmente foi cancelada porque rolou uma treta entre dois estúdios. Na verdade, dois estúdios fizeram parceria para criar essa obra. O estúdio A, vamos supor, né? Estúdio A ganhou dinheiro. Então os dois estúdios começaram a produzir. Porém, o estúdio A não queria dar o dinheiro ali pro estúdio B, né? O estúdio B ficou boladinho, então não fez a obra e foi lá e cancelou. E começou uma briga judicial por causa dessa treta de um anime, cara. O estúdio ganancioso, não sei, né? De repente, o estúdio A disse que pagou o estúdio B e o estúdio B fala que não recebeu do estúdio A. Será que esse dinheiro sumiu, cara? Não sei. Eles entraram na justiça e em 2012 eles fizeram um acordo e resolveu tudo.
porém a obra ficou engavetada. Talvez a obra já esteja pronta, é somente lançar na televisão, porém rolou essa treta, os caras não lançaram ela, cara. Muito triste, era uma obra boa que poderia fazer sucesso, talvez os gráficos de hoje não seriam tão legais, mas pô galera, solta a obra pra gente ir assistir pelo menos no YouTube, é gratuito, cara. Já que vocês não vão lançar, deixa a gente assistir de forma gratuita, pô, dá uma moral aí, já que vocês não querem. Pô, uma treta muito paia, né? Dois estúdios discutindo por causa de dinheiro e o anime não foi produzido. Muito ruim. Outro anime que também foi anunciado, mas até hoje a gente não sabe nada sobre ele, que é um verdadeiro mistério ali do Japão, é o anime Musashino, que basicamente eles colocaram a foto de uma menininha de cabelo rosado com umas orelhinhas de gato pulando, parece que tá no colégio, um anime bem legal. Eu não sei a sinopse, não sei mais detalhes dessa obra, que seria uma obra nova que foi anunciado para 2017, cara. Sim, já tem anos que eles anunciaram, porém tiveram alguns problemas, eles explicaram isso e falou que ela iria atrasar para 2019. OK. E depois eles não falaram mais nada, cara. Sim, essa obra Musashino, eles não falaram o que rolou. E todo mundo pergunta, entra no site, a última atualização é de 2019, que era para ter lançado a obra e parece que ela foi cancelada. Lembrando, galera, essa obra e demais obras que eu trouxe nesse vídeo, a qualquer momento pode sair um anime, mas parece que indica que não vai sair, pelo menos nos últimos anos ou nunca mais. E aí, ficou triste com essa lista? Qual desses títulos que você queria uma adaptação para anime? Me conta aí embaixo nos comentários, eu fiquei curioso para descobrir qual desses animes vocês queriam. Eu particularmente queria o Savannah Game, né? Que é um anime mais com sangue, protagonista lutando no jogo ali, seria interessante. Mas todos dessa lista foram fantásticos. Diz aí embaixo nos comentários, quero saber sua opinião. Não se esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal. Quem sabe eu faço uma parte 2, que tem muitos animes aqui que eu faltou trazer para vocês. Eu posso fazer uma parte 2 se vocês deixarem muito like e compartilhar esse vídeo. Até a próxima, o quê? Valeu!